forsake, heaven will be on us. Fadiga, eu acabei de morrer, cara. Como é que chama aquele cachorro sem pelo? Uau. Que as velhas gostam. Que late que nem um esquilo, esse bicho que fica mordendo só a canela da gente. Uau. Eu tenho vontade de matar algumas coisas nessa Uau. vida. Esse tipo de bicho Uau. é uma delas. Por quê? Porque você vai dar um bicudo nele? Ah, mas Uau. ele dribla bem. Aí de repente, quando você acha que vai acertar, ele aparece mordendo sua bunda. E quando Uau. ele morde sua bunda, aparece mais uns 10 te atacando, porque ele é rápido e já tá do outro lado do mundo. Você tem que ir pro hospital. Tá péssimo. Caralho, Fadiga. Deixa eu filosofar. Porra! Tá, então rebobina. E do jeito que você tá falando, não dá pra entender essa história. Tem uma velha, tem um cachorro e ela te deu um tiro. Alguém deu tiro. Disso eu sei. Bem na barriga. Abdômen direito, 55 milímetros da vesícula biliar. Eu senti, eu Você vai senti. morrer em poucos segundos. Mas o que eu quero saber é se você vai querer morrer nesse sofá de merda ou vai me deixar te levar pro hospital, vamos? Peraí, calma lá. Sabia que tem um filme que o cara fica invisível e começa a fazer um bocado de merda? Sei lá, eu sei que tem uns malucos, um cientista lá que injeta uma parada nele e ele fica transparente. Tá, eu sei. É uma história ridícula. Não tem muita coerência. Para pra pensar. Põe essa sua cabecinha de maconheiro pra pensar uma vez na vida. Se tu fosse invisível. Se fosse detentor deste poder. Você seria herói ou vilão? Eu, sei lá o que eu seria. Pra que ficar perdendo meu tempo pensando nessas coisas que nunca vão acontecer? Tipo, ter uma árvore de dinheiro, um ET de estimação, um carro que voa. O que que eu ganho pensando nisso? Herói ou vilão? Roubaria. Claro que eu roubaria. Roubaria muito. Eu entraria assim nos hotéis de luxo, gastaria tudo, entrava na banheira, depois entrava em aviões, ia conhecer o mundo inteiro. Shows, nossa, entrava num show, tocava junto, entrava num jogo do Vasco, peça uns 3 gols só pra ajudar o time. Herói ou vilão? Robin Hood. Podia ser Robin Hood, ajudar os pobres. Isso é chato, né? Isso é bem chato, porque ficar invisível é uma coisa chata, sabe? Porque é Fadiga, patético você ficar sozinho. fadiga, fadiga. Eu morri, morri. Eu tô morto? Continua. Como assim continua? E agora? E agora? Você acha isso normal? A pergunta certa é o que que você está fazendo aqui? Se você morreu, vai fazer alguma coisa de útil, sei lá, inventa, vai tocar um som com o Jimi Hendrix, jogar uma pelada com o Garrincha, ou dar uma saca-saca na bachata com o Marilyn Monroe, mas meu, aproveita isso com estilo e não fica aqui falando merda. Ai, você é um filho de puta. Filho da puta, é isso que você é.
demônio é a mãe lá. Você vai me pedir alguma coisa, né? A mentira é uma estratégia louca. Uma emboscada noturna. Pra onde a gente corre? Pra onde tu corre, hein? Hein? A gente corre pra se proteger. Mas você tem medo. Você finalmente olha pra trás. E aí você tá perdido. E só agora sente apontado. Foi baleado. Vê o sangue, mas foda-se. Quando acontece isso, não tem lugar pra filosofia. Não tem música. Não tem tinta na floresta. Você é o cara. E só aí que a morte para de te incomodar. Mas você diz pra ela: vem, miserável, vem. Me pega, vai, filha da puta. Vem, vem com força, vem gostoso, vai. Mas não adianta, não adianta. Porque ela olha pra você e diz: eu não vou insistir. Se ele quiser, eu tô aqui. Prontinho. Você entende o que eu tô falando? Você tá entendendo? Se você entende isso, vai saber que eu tô um pouco me fudendo se eu morri. Só que assim, alguém me matou. E eu vou descobrir quem foi. E eu sou o idiota que vai investigar a sua morte. Tem como? Não tenho arma. Não sei lutar com o que for, sou sedentário, míope, seu ouvido direito não escuta nada. Eu fumo tanta maconha que às vezes eu esqueço até meu nome, ou seja. Nossa, bem que eu adoro filme policial. Podia ser um filme policial. Eu podia escrever uma história policial, imagina, com... detetive durão, psicótico, que prende todos os ladrões, manda pro espaço. Nossa, seria incrível. Imagina. Um cachimbo, conhaque, um bloco de notas. Seria tipo um Tracy Diggum ou um Red Minas, assim, e tal. Sei lá como é que chama esses caras, mas eu seria um desses. Na fantasia. Arma de mentira, figurino, maquiagem, mas aqui na vida real é impossível. E você aceita ser um covarde assim, com tanta facilidade? Eu não sou covarde, eu tenho preguiça. Ô meu amorzinho, olha, presta atenção no que eu vou te falar aqui, ó. Foda-se sua preguiça. Eu caguei pra sua preguiça, você tá me ouvindo? Que eu tô cagando pra sua preguiça? Porque assim, tu é meu brother, não é? Tu não é meu irmão. Tu não é meu... tu não é meu... tu não é... cheirinho. Se eu morrer, você tá fudido. Então fechou. Tu vai me ajudar. Mas ó, tu vai chegar lá no cara lá de cima, lá no Deus, e vai chegar pra ele e vai dizer: ó, tem um amigo lá embaixo que ele tá precisando aí de ajuda, mas ele não pode ir na igreja porque ele acha. Eu não tenho acesso lá na sala dele. Como não? Não dá, tem uns malucos gigantes na porta, esses caras que tem superpoder e o caralho. Aí a galera tem que subir de elevador, ficam te fazendo um bocado de perguntas sobre cinema, aí te perguntam se você já fez catequese, você passa por uma revista espiritual, aí começa a te zoar se você nunca trepou antes do casamento. É foda, bicho. Eu mesmo nunca nem vi o... figura lá, o... Deus. Deus, exatamente esse. É, ele fica muito ocupado com quem tá aqui embaixo e ó, quem tá lá em cima. Que se foda. Que se foda. Que se foda. A verdade, quem tá lá em cima tá numa melhor, né? Segundo a teoria. Ô, dá um macho cigarro aí, bicho. Não, só tem esse. Lá em cima nem vende. Pode levar. Até meu irmão. Teu irmãozinho. Reza. Nunca aprendi.
sake, heaven will put on us.